durante 5 dias todos os caminhos foram dar à batalha. A Leiria TV esteve no local e testemunhou muitos dos acontecimentos. As festas da batalha prometem trazer música nacional e estrangeira, desporto ou até mesmo provar a gastronomia da região. Paulo Batista Santos, presidente da Câmara Municipal do município, pretende atrair mais turismo para a região. Durante estes 5 dias que vão acontecer, o que é que as pessoas podem esperar? Bom, antes de mais, cumprimentar a Leiria TV, desejar-nos o maior sucesso a este novo projeto aqui da nossa região. As pessoas vão esperar na batalha, vão poder ter a oportunidade de ver não só um espetáculo, e um conjunto de espetáculos, melhor dito, diferentes, de artistas de grande qualidade, como também vão ter a oportunidade de conhecer a nossa gastronomia, praticar desporto, poder, digamos, no fundo, tomar conhecimento mais próximo entre aquilo que é a nossa escultura e também as atividades económicas. As festas da batalha têm essa matriz de nós aproveitarmos para potenciar aquilo que de bom fazemos no nosso território. Quais são as expectativas? Expectativas que temos, até pelo cartaz que temos, muito interessante, porque ele ultrapassa as nossas fronteiras, temos alguns artistas de renome nacionais, desde logo o David Carreira, mas também Carminho, os Dama, o GNR, uma banda consagradíssima, e portanto procurando atingir um universo vasto, digamos, de interessados e de visitantes, desde os mais novos àqueles mais tradicionais, mas também temos o Colin Scott, que é uma estrela internacional e que coloca aqui a batalha também numa plataforma de visibilidade externa, que é muito importante. Nós somos um concelho, e particularmente o Mosteiro da Batalha, o terceiro monumento mais visitado do nosso país. Recebemos em média cerca de 600 mil visitantes por ano. E é muito importante que estes mercados internacionais conheçam a Batalha, para além do seu mosteiro, ser também um local, e a nossa região, de eventos, de capacidade de realizarmos bons espetáculos culturais e assim prolongar a estadia das pessoas na Batalha, que é isso que desejamos. É a Câmara Municipal a entidade principal promotora das festas ou temos outras entidades? É a Câmara Municipal que promove, sendo certo que há aqui uma dinâmica local que nós procuramos sempre envolver, desde logo os nossos empresários hoteleiros, a restauração, os nossos produtores locais. Vamos ter uma mostra de produtos locais, onde essa vai ser possível provar e conhecer o nosso mel, o azeite, um conjunto de produtos que estão, digamos assim, diferenciadores, que provam que temos aqui outras oportunidades. Mas também vamos ter, como disse há pouco, as atividades económicas, a prova Mestre Viz, que é uma prova no dia 15 de agosto, já conceituada no panorama regional e nacional. Vamos ter muitos atletas a praticar o desporto. E temos no dia 14 as cerimónias do dia do município, onde vamos, uma vez mais, não só reconhecer aqueles batalhenses que se destacaram ao longo do ano, mas, sobretudo, aproveitar esta ocasião também para lançar uma edição, uma obra importante sobre o Mosteiro da Batalha, sobre aquilo que é a sua estruturação, um trabalho interessantíssimo feito pela Universidade de Aveiro e por um conjunto de investigadores do nosso país e que nós vamos publicar. A entrada na feira é gratuita? É tudo gratuito. Aquilo que nós queremos é que todos venham à batalha, venham conhecer aquilo que é o cartaz fantástico que temos para oferecer, mas sobretudo que possam prolongar a sua visitação à batalha, porque vão ver aqui vários pontos de interesse. Nós temos dito que as festas da batalha são umas festas diferentes da região. Eu diria mesmo que são as festas de grande qualidade e quem vier à batalha nestes dias não se vai arrepender. No posto de turismo foi inaugurada a exposição Investigação e Inovação do Património com a publicação do livro A Anatomia do Mosteiro. Ao longo da manhã, o posto de turismo do município encheu-se para a inauguração da exposição Investigação e Inovação no Património, com o objetivo de desmistificar a construção do Mosteiro da Batalha, bem como as suas modificações ao longo do tempo. As capelas imperfeitas encheram-se para a sessão solene, que contou com a entrega de medalhas ouro e prata a várias entidades do concelho. Já no Mosteiro da Batalha, as capelas imperfeitas tornaram-se quase perfeitas, com a entrega das medalhas de prata e ouro a várias entidades do concelho. Ao longo dos 5 dias, artistas portugueses e estrangeiros pisaram o palco do município, proporcionando assim muita animação às milhares de pessoas que por lá passaram. A mais de 2 mil quilómetros, Colin Scott chegou pela primeira vez a Portugal com destino à batalha. Estás aqui para ver Colin Scott? Exato. És muito fã? Bastante. O que é que esperas deste concerto?
seja excelente, completamente. Milhares de pessoas estavam à sua espera. Do you live by on your own, like the letter of your song? Yes, at the moment I'm in America, in England, today I'm in Portugal, I'm literally all over the world, but I have a beautiful band with me, so I'm not always on my own. What do you expect for the concert tonight? I expect that it's going to be fun. I expect that people are going to listen to songs from my album that's coming out hopefully early next year. And just to sing to the Portuguese fans, I've never been to Portugal before, so this is a great opportunity for me to sing to the Portuguese fans. That I am so grateful for all of your support. It means the absolute world to me, and I'm a vocês. Com a contagem decrescente para o fim, o espetáculo pirotécnico encerra 5 dias de festa. Que balanço é que faz das festas? Balanço, de facto, muito positivo. Nós não só tivemos muita adesão de visitantes, de pessoas que quiseram compreender melhor e, sobretudo, desfrutar dos espetáculos que nós criámos, mas, sobretudo, o efeito que tivemos fora da batalha. É muito importante. Quem nos visitou, a maior parte das pessoas foram pessoas fora da batalha. Isso é decisivo naquilo que é uma região como nossa, daria que procura mais turismo. E não basta só um mosteiro, é preciso haver espetáculos que sejam bons, que puxem o interesse das pessoas. E foi isso que aconteceu na batalha. Nós tivemos aqui dias de festas fantásticos, com muita gente, onde nós pudemos também mostrar a nossa batalha, do ponto de vista da gastronomia, dos produtos locais, e que desperta o interesse. Na batalha, um dia é pouco, tem que ser 2 ou 3, pelo menos, para conhecer bem a batalha. Tem uma noção do número de pessoas que aqui estiveram ao longo destes 5 dias? Seguramente iremos fechar as batalhas com o número que tínhamos a expectativa, ou seja, nós teremos cá, envolvemos cerca de 75 a 80 mil pessoas. É muita gente, é certo que nós beneficiamos também daqui do feriado. Há muita gente que veio ao Mosteiro da Batalha neste período e que depois prolongou a sua estadia para as festas da batalha. E isso é de facto fantástico, porque não só acrescenta valor para o nosso comércio, para a gastronomia, para a restauração, para a hotelaria, mas sobretudo dá-nos a oportunidade de apresentar o nosso concelho, que para além do mosteiro, que é a nossa pérola, temos outros pontos de interesse que é importante que as pessoas visitem e que seja uma porta de entrada para toda esta região de Leiria, a região centro, tem tanto ponto de interesse para que as pessoas possam conhecer melhor. Para o ano já temos uma previsão do que vai acontecer? Será uma coisa parecida com algumas novidades. Queremos que para o ano o espetáculo, do ponto de vista cultural, sejam espetáculos atrativos. Teremos parceiros da mídia que irão connosco projetar a batalha nacional e internacionalmente. Mas, sobretudo, queremos que as pessoas se sintam bem na batalha. É isso que nós queremos, qualificar uma resposta de qualidade, que possam cá vir jantar, possam prolongar, possam ficar na nossa hotelaria e, dessa forma, acrescentar aqui valor para a nossa região. Venham, de facto, à batalha, que a batalha está na moda e aquilo que nós desejamos é que todos possam beneficiar desta nossa fantástica região e a batalha é uma grande porta de entrada para a região de Leiria. Só fazendo-lhe uma pergunta relativamente ao dia de ontem. Ontem, na sessão solene, falou de um ponto muito fulcral, foi a questão do barulho que se fez. Quer-nos explicar um bocadinho melhor? Não, há de facto, às vezes, este período nós vivemos, um período particular. Nós projetámos concertos e projetámos espetáculos, nomeadamente no Mosteiro da Batalha, tem de facto potenciado aquele património da humanidade. Nem sempre há pessoas que compreendem isso. E por isso a Câmara está muito apostada em fazer duas coisas. Primeiro, conhecer e investigar o património, preservá-lo. É a nossa responsabilidade, todos nós, deixar o património cultural para o futuro, preservá-lo, cuidar dele, mas também tem que ser património vivido. É aquilo que nós defendemos na batalha. E por isso é que vamos fazer um projeto importante de proteção da frente do mosteiro, um projeto de
proteção acústica e ambiental, porque há problemas com a passagem da estrada à frente do mosteiro, mas simultaneamente estamos muito apostados em fazer concertos, teatros, tudo o que seja possível fazer no monumento, porque as pedras por si só elas têm que ser vivas, para que as pessoas possam beneficiar da riqueza patrimonial que nós temos no nosso país. Muito obrigada. Eu agradeço a esta fantástica equipa desta nova aposta da nossa região de Leiria, esta televisão de Leiria vai ter que falar para o futuro, para todos nós. Bem-ajam. Para o ano, fica a expectativa de que as festas da Batalha continuarão a ser as maiores da região.